dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal. Beleza, galerinha? E aí? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Que dia é hoje, coração? Hoje é quinta-feira, dia 4 de abril de 2024. São 17 horas e 20 minutos, 25 minutos. Tô aqui em Garanhuns. Aí, Rodrigo. Tô aqui com o Rodrigo. Acabamos de fazer. Mostra a camisa, Rodrigo. Ah, não, essa é do canal, né? Essa é do canal. Ah, acabamos de. Chegamos aqui há pouco tempo. Estamos aguardando o rapaz que vem buscar aqui a carga, né? Que a gente trouxe lá de Arnaldo. Olha que lindo aquele motorhome lá. Ó. Olha só. É, ele vem buscar aqui. Fazer um transporte da carga, né? E começamos o contrato lá em Currais Novos. E estamos encerrando hoje aqui, agora aqui nesse momento aqui, em Garanhuns, terra do frio. E tá frio, viu? Tá começando a ficar frio, viu? Tá um casaco aqui. Tá bom, galerinha? É, começar esse vídeo aqui com o celular com vocês. Provavelmente só vou concluir esse vídeo no dia de amanhã, no retorno, tá bom? Tá ficando escuro aí. Garanhuns pra vocês. Tem vídeo de Garanhuns aqui no canal, já há pouco tempo atrás a gente gravou aqui a cidade. E amanhã a gente grava saindo aqui da cidade, tá bom? Beleza? Então acompanha aí, quando eu tô acompanhando, lá, ó. Galerinha, ó. E aqui é pegado, viu? Aqui é BR 423, acho que é BR 423, eu não tô enganado. Acho que é isso, é. Beleza? Volto agora, provavelmente só amanhã. Convido, vamos ver como é que fica hoje aí pra gente gravar alguma coisa, tá bom? E aí, pessoal, bom dia, bom dia. É. Agora já é sexta-feira, sextou, né? Começamos o vídeo ontem, aqui na chegada em Garanhuns, né? À noite, no celular. E agora estamos saindo aqui, ó. Bom dia, Rodrigo. Bom dia aí, pessoal. Estamos aqui, ó, olha que bonito aqui, 8 horas e 33, 28 graus, nada, tá bem fresquinho aqui. Ixi, o vidro tá sujo pra caramba ali, agora que eu vi, ó. Pra cá, Rodrigo, a gente vai? Ah, vai, a gente vai sair. E quando é que nós vamos? Eu não conheço, a gente já... E aí, a gente vai se localizando aqui. A gente já gravou aqui em Garanhuns, mas... Não nessa região. Quem é de Garanhuns, já deixa aquele like, galera. Curte, compartilha, comenta aí, que se inscreve aí com a gente aí. Beleza? Noite boa, dormimos aqui em Garanhuns, hotel bom. Friozinho pra caramba, rapaz. Não liguei nem o ar-condicionado. Pra esquerda ou direita, Rodrigo? Pode ir reto aí. Pode ir reto. E aqui é a direita, né? É, aqui é a direita. Tem jeito. Tem jeito. Galera, Garanhuns é uma cidade muito grande, pessoal. Olha. Show de bola pra vocês. Aí vamos pegar a estrada aí. Top aí. Descarregamos ontem aqui, pessoal. Quem tá acompanhando os vídeos aí, nós carregamos lá em Currais Novos, né? Uma carga aí para essas empresas aí de energia, né? Energia eólica, né? Energia solar, né? Vamos, né? Energia eólica, energia solar. Tá bem sujo o vidro, depois eu vou passar uma água ali, pessoal. A gente chegou, deixamos o carro aí, o cansaço era grande. Carregamos aí para Paranatama. Paranatama, galerinha, é aqui mais uns 30 quilômetros, mais ou menos 20 quilômetros aqui, sentido Paulo Afonso aqui, depois de Garanhuns, pegando aqui a 423, né, cara? E é reto? Reto. Só que aí, chegamos ali, já era 5 e pouco da tarde, e o pessoal foi muito gentil conosco, agradecer a galerinha aí, daí, eu não lembro o nome da empresa aí. E aí o pessoal tava aqui em Garanhuns e falou, eu pego aí pra você, é uma carga leve, né? Acesse agora o site da parte dela, coisas elétricas aí, componentes deles aí, enfim. E aí o que acontece? Eles vieram pegar aqui conosco, eu com a caminhonete deles, a van deles, né? Caminhonete deles, e aqui a gente parou num posto ali na entrada de Garanhuns e fez o transbordo da carga, né? E aí a gente já tava de noite, né? Começou a ter neblina, cerração, assim, aí a gente preferiu ficar por aqui mesmo. Ficamos aqui e estamos
estamos saindo agora de manhã, tomando café com calma. Hoje é 34. Geralmente a gente sai bem cedinho, 4, 5 horas da manhã dos lugares que a gente fica, pra pegar a estrada, mas hoje o compromisso é tranquilo, já. Nosso compromisso já foi cumprido, né? Né, Uri? Exatamente. Contrato concluído com sucesso, graças a Deus. Dia, né? No mesmo dia da entrega, né? Da coleta. Só combinado. Eita, a galerinha aqui não quer saber de nada, não. Bom, inclusive o carro aí é Paranatama, esse carro aí da frente, classe. A placa aí. Paranatama é aqui. Como se fosse assim, uma região metropolitana de Garanhuns. E a galera não alisa pra você, não, que essa turma aqui de. Rapaz, eu cansei ali que eu subi ali a escadinha ali. Ficou ali no terceiro andar do hotel e o elevador tá quebrado. Mas é muito bom mesmo ali. Mas elevador quebrado e caramba. Agora que eu senti. Vambora comigo aí, galerinha. E aí, esse percurso aqui você já meio que já conhece, né, Odigo? Não sei se a galera já conhece, mas a gente já gravou aqui. Acho que já. Já, na primeira. Vamos seguir aqui. Primeiro, para nós pegar aqui de volta ali a 423, depois a gente vai pegar a 232. Não, 104, desculpa. A 104. A 232 é 104. A 232, é. Pega um pouco da 232, né? Mas o cara meteu a cara, ele é mais pesado, né? É, se um carro faz, imagina um caminhão. Imagina um caminhão, o que é que eu vou dizer, né? Aqui para direita? É. A direita? É. Caminhão? Aqui, ó. É. Aqui é. A gente tá saindo já. É mesmo, é. É verdade. É vero. Vamos ali com vocês ali até Lagedo. Comprar ali uns queijos coalho para levar para dona Neném. Aí esse é para consumir mesmo. Aí eu vou parar lá em Lagedo. A gente vai conversando aí. Vou fechar aqui, eu digo pra galera ouvir a gente aí. Fecha aí. Então, galera, é essa a nossa situação. Descarregamos ontem e aí não temos carga de volta. E vamos ver o que é que acontece aí, né? Vamos aí na graça, na paz de Deus, né? Beleza? Aí a gente vai ver aí. Vamos pra frente ali, vamos pra Caruaru. E de Caruaru nós vamos ver o que é que tem pra gente, né? Que a bênção de Deus à frente, né? Garanhuns, mais uma vez aí pra vocês, galerinha aí no canal. Tem. Ixi, Maria. As propagandas. Hã? As propagandas dos aplicativos aqui, rapaz. Não, foi esse grito, foi ele? Atenção. Foi a mulher gritando lá ali fora? Não, foi aqui o aplicativo. Ah, foi aí? Ah, vi. Ainda tive aplicativo, peço a propaganda da. Pensei que era a mulher gritando ali fora. Kawaii. Eita, vamos ver como é. Se nosso amigo tá ali ainda. Ah, saiu muito cedo. Nosso amigo ali, esqueci o nome dele, rapaz. Tava no 25 metros no bitrem ali. E tinha que seguir viagem pra Paulo Afonso. E aí ele não pode rodar à noite, né? Ele tava meio preocupado. Eu falei, rapaz, aí. Ele é do interior de São Paulo e fazia 40 anos. 40 anos, é um coroa já, né? Que ele não rodava por aqui, é? Ele disse que. Você imagina há 40 anos atrás a diferença que tá hoje aqui? Essa metrópole, hein? Olha aqui, ó. Saindo de Garanhuns, aqui a saída aí, a porta aí. Que bonita aí, ó. Show de bola. E aí, vamos ver aí. Ele já pegou o beco já de manhã cedinho, ele já deve ter. E pessoal, é a BR. Aqui é. Aqui é 423, é. Aqui é 423. É, 423. Ali é, depois é que a gente vai pegar a 232. E depois a 104. Ele ficou nesse posto, deixa eu ver. Não. Posto ali embaixo. Vamos ver onde é que. Vai ali embaixo ali. Mas ele já saiu já. Já sai cedo. Já saiu logo cedo. Mas eu disse, rapaz, fica aí mesmo, pra você não pegar ali, não ter que descer ali a Serra do Vento ali. Ele não pode, né? Ele não pode, né? Ele não podia rodar. É bitrem, ele? É um bitrem, é. Não pode rodar à noite, não. É, tá cá. É, certo? Aqui, ó. Faça isso que você vai sentir Caruaru de boa. Bom, ele ficou nesse posto aqui, ó. A gente ficou nesse posto aqui ontem à noite.
Vocês viram, né? Quando a gente começou o vídeo nesse posto aqui à esquerda. O rapaz já pegou o beco, né? Logo cedinho. Deus abençoe, meu amigo, sua viagem aí, a nossa também. E a gente vai se ajudando aí um ao outro, né? Se é tão bom que se fosse assim sempre, né, galera? A galera, o pessoal que tá na estrada, o caminhoneiro também entendesse que a gente, apesar de ser uma Fiorino, a gente é profissional do volante, tá trabalhando, não. Do mesmo jeito aqui é placa vermelha, a gente tá trabalhando, às vezes nem todo caminhoneiro, grande parte entende, né? Que a Fiorino é um carro de trabalho, mas nem todos entendem dessa maneira não. Então às vezes eu tive uma questão lá em Messias, lá no posto Reforço 6 ali, uma viagem que a gente tava vindo de Salvador, e teve que fazer o desvio lá, agora que já tava lá em São Miguel dos Campos, tá? E aí quando a gente saiu de Maceió, saiu lá por dentro, tinha um outro probleminha lá em Messias ali, né? Que caiu, um caminhão deu ré e derrubou dois postes. Derrubou um poste e consequentemente levou o outro, interditou tudo. E estavam fazendo um desviozinho assim, a gente ficou lá e eu entrei, né? Como todo mundo entrou, pra... e o caminhoneiro, ele achou no carreteiro lá, né? Ele achou que eu entrei na frente dele. Só que o caminhão, gente, uma carreta, ela é extremamente grande, larga, uma carreta, né? Um baú, né? E aí ele precisa fazer uma volta maior, né? E aí teve um espaço e eu pedi assim, abri o espaço. E eu, por ser menor, um carro, né? A Fiorina, entrei, né? Mas jamais, assim, meio que jamais atrapalhando ele, nem nada. Quem me segue o canal sabe que a gente procura fazer a coisa da forma correta. E aí ele começou a buzinar. Vai ser até um trem. Lindo demais, né, galerinha? Aqui, ó. Aí parecia até um trem, rapaz. O bicho já tava mais aperreado do que um... Parecia assim um siri dentro de uma lata. Ai, tá contra a mão abençoada ali. Aí, o que é que acontece? Aqui a logística é forte, viu, galerinha? Porque aqui, ó, sentido contrário aqui é sentido Paulo Afonso. E vai chegar lá em Feira de Santana. Portanto, aqui é um percurso muito usado por caminhão e pela galera que viaja do Nordeste para São Paulo, São Paulo retornando do Nordeste, de São Paulo para o Nordeste e de Nordeste voltando para São Paulo, utiliza bastante esse percurso aqui. Quem vem para Pernambuco, quem vem aqui para Paraíba, usa muito esse percurso aí, essa rota aqui, beleza? Então, como eu estava dizendo, eu entrei, né? E aí ele ficou e eu fui obrigado educadamente a dizer a ele que eu sou um profissional igual a ele. Tô ali brincando, não, trabalhando. Mas o pior, eu não sou nada, é assim. O pior que ele fez com a mocinha lá, que veio depois de mim num carro pequeno, a pé de breque, né? Falada, né? Entre aspas, né? Que se tá na estrada, né? É, quero fazer ela dele. Quer ir lá? Não é um conteúdo assim, quer dizer. Hein? Dá uma chegada. Vamos dar uma chegada. Vou mostrar pra vocês aqui, aqui a gente tá com um tempinho, tá com mais tempo aí, mas. Uma coisa muito bonita ver que tem aqui, uma fazenda aqui de café. Mostrar pra vocês aqui, vamos ver se a gente consegue entrar ali. É um cafeicultor ali, né? E o cara quer passar aqui, eu acho que ele deve estar com algum problema de cognição aí. Ele quer passar, se joga em cima dos carros que vem aí. Pronto, meu filho, olha, fique à vontade. Vou até dar sinal pra você passar, olha. Fique à vontade, corra. E vá com Deus. Agradeça. Não, não agradeça. Ele é o Zezinho? Ah, ele agradeceu. É aqui, ó. Aqui. A gente vai ter que entrar. Acostamento aqui. Eita, aqui a entrada? É. Tem entradinha aqui, ó. Ó. Tem uma entradinha aqui, ó. Ó. Rapaz. Aqui é aeroporto, sentido aeroporto, ó. Fazer a coisa correta, né, Aldinho? Aí, galerinha, vou mostrar pra vocês aí. Vamos ver se dá pra gente mostrar pra vocês aí uma coisa linda aí. Olha que conteúdo top pro canal. Agora a gente quer atravessar isso aqui, ó. Bora, dá pra ir? Aqui vai. E aqui, bora devagarzinho aqui. Olha que bonito aqui. Aqui, pessoal, é um café, como é o nome dele? Polilac. Visite nossa fazenda aqui, ó. Visite nossa fazenda aqui. Mas capa. Aqui não é do café, não, Rodrigo. A vaquinha apontando aqui, ó. Não, do café, filho. Aqui. É não, meu filho.
Aqui é a fazenda, mas não é a do café. É? Café e leite aqui. Pelo menos foi aquele café verde, aquele café que é o. A marca do café. Foi aqui, eu vi das outras vezes quando a gente passou aqui. Tá bom, então vamos lá. Aí, tem outro? Eu não sei. Tem, aquela do café? Aquela do café? Acho que aqui visita essa. Ah, é, mas tem ali a loja que você disse assim, que tinha a lojinha. Aí, rapaz, o cara jogou pra cima de mim aqui. Ela mandou pra pôr um pouquinho mais educado. É mais educado, você é mais educado, velho. Foi mais educado demais, pelo amor de Deus. O cara espaço ali. O cara jogou o carro pra cima da gente, rapaz. Você é mal educado, filho. Deus me livre. Venda ter educação. Ah. E aí o que eu tava contando, aí ele, putz, rapaz, aí ele, a mocinha vinha no carro pequeno. Cara, esse cara fez um escândalo com a mocinha que entrou também. Ela vinha dirigindo atrás. Um HB20. Cara, esse caminhoneiro fez um escândalo com ela. Poxa! Desmereceu porque ela era mulher dirigindo, cara. Para com isso. É aqui, Adri? É aqui. Mas não é aqui com café, não é aqui não. Tá fechado. Ah, fechado. E é 20, é 20 conto pra entrar, viu? Cara, o carro, viu? Aqui, ó. É. Hoje você foi um consumir, né? Não é isso, rapaz. Eu digo a você que o café não é aqui. Eu vou dizer a você onde é. Pronto, galerinha, aqui. Mas não deu pra entrar, não. Tá aberto. A saída tá aberta, mas a entrada não tá. E tá dizendo que é 20 reais por carro. Vou não. Desculpa aí, vis. 20 reais pra olhar. É muito bonito, mas... mas serviu só pra mostrar pra vocês. Mas não é aqui que eu quero mostrar, não. Se tiver aberto ali, eu vou. Rodrigo não entendeu. Aquela fazenda do café lá. Não é aqui, é uma aqui. Você disse que tinha a lojinha do café. Aqui é leite. Vamos ver, vamos ver. Aqui é leite, é café com leite. Se tiver aberto do café, eu mostro a vocês. Ih, Rodrigo, era pra ter aparecido aqui, Rodrigo. E a gente conversando. Ah, aquele posto ali, próximo posto aí, a gente abaixa. Mas tem que estar nos preços, né? Aproveitar que aqui é nos preços. Pronto, galerinha, mostrando aqui. Aí a mocinha, rapaz, o cara. Uma buzinada pra ela, coitadinha. Ela veio atrás, a pobrezinha se assustou. Então, às vezes, pessoal, falta o respeito, a educação, né? Que é tão importante na vida, né? Assim, quando você estiver no trânsito, tente compreender, né? Nem sempre a gente consegue. O cara, eu vinha descendo aqui e a van subindo. Você não tem ideia na câmera, não. Mas ele jogou o carro assim, bem. Sabe, uma ignorância desnecessária, cara. Cara, meu. Para com isso, deixa Dilson, né? Eu acho que não é lá na frente, eu digo, mas tudo bem. Eu acho que é lá na frente. Mas vambora, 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 que senão a gente vai. A gente só chega doido em casa, são 7 horas de viagem, velho. Nas contas. Aí? Aqui, vai. Vambora, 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 pra mostrar pra vocês. Bom, se a do café estiver aberta, que eu acho que é ali na frente, a gente olha, a gente entra, senão. Entrar ali, ninguém abriu pra nós. A saída tava aberta, a entrada tava fechada. Ah, rapaz, eu acho que é só cobra pra day use, né? Day use, que acho que é pra passar, deve ter piscina, essas coisas todas, né? Pode ser. É. Bom, enfim, é isso aí, galerinha. Se a gente fosse. A gente procurar ser mais educado, né? Em tudo na vida. Não é só no trânsito, não. É em tudo nas nossas vidas, né? A gente procurar ser um pouquinho mais educado, assim. São Pedro e São Caetano. Aqui, pessoal, é terra do café, eu acho que é. Aqui é São Pedro. Se a gente procurar ser mais educado, né? Todos nós, eu, você, todos nós. Procurarmos sermos educados, acho que o mundo seria melhor, né? Tratar o outro como a gente quer ser tratado, né? A Bíblia fala, né? É. Fazer com os outros como quer que os façam. É, né? Mas a gente que a gente ouve hoje, pessoal, é muita coisa assim. Eu vou abrir aqui para voar um pouquinho, a gente vai abastecer mesmo ali. Vou ligar aqui, liga, abre aí. O que a gente ouve muito hoje, pessoal. É muita gente pregando, falando da palavra de Deus, indo para a igreja, dizendo glória a Deus. Eu não tenho, eu sou uma pessoa cristão. Me perguntaram se eu era evangélico. Não, eu sou cristão, cristão. Procuro seguir a Cristo, procuro, né? Luto, né? Tento, né? Mas o que a gente tem visto hoje é um absurdo, né?
É um absurdo. Muita gente fala uma coisa, mas não faz aquilo. Eu vejo coisas absurdas assim. Você sai de um canto, o cara acaba de falar uma coisa, aí quando você vê 5 minutos depois, nós somos imperfeitos, né? A nossa característica de ser humano é ser imperfeito, né? Rapaz, olha quanto emboar. Rapaz, emboar da pista demais. Pessoal, uma vez eu falei sobre isso e me perguntaram algumas pessoas que não sabem o que é emboar. Não dá pra vocês verem, só se eu digo que é o zoom do zoom. Não, mas nem com o zoom. Nem com o zoom. Emboar, pessoal, é uns bichinhos que, tipo assim, uma lagartinha. É um bichinho de cobra. Aí agora piorou. É o pior de cobra. É, esses bichinhos eles ficam atravessando. Chama pior de cobra. Quando o sol bate, eles ficam tentando aí, né? Poucos vão sobreviver. Eita, agora morreu agora. Então, ó, centenas, milhares deles aqui, eu poderia dizer assim. Centenas, né? Pelo menos. Estão passando aqui a pista, atravessando de um lado pro outro. Acho que é acasalar, sobreviver, sei lá o que é que eles estão fazendo. Eles vão dar uma estão migrando aí. Estão migrando. Migrando, na verdade é kamikaze, né? Estão de um lado tentando outro, sobreviver, né? Poucos vão sobreviver aí. Rodrigo, acho que era ali mesmo, viu? Era ali. O negócio do. Rapaz, é né, a terra do café, não sei o que, aí tem assim, loja da. Não é ali não, filho. É lá. Olha, rapaz. Rapaz, você acredita que a gasolina voltou pro lugar? Subiu, não, pra subiu, hã? Subiu, Rodrigo. Tá bom. É porque acho que ele tava inclinado, viu? Ah, tem razão. É. Gasolina, sério? Bem, voltou pro meio tanque, tá com meio tanque aqui. Eu tava ali inclinado, acho que apoia, né? É. Agora voltou. Olha, quanto mais você anda, mais tem gasolina? Menino! Sextou, galerinha, sextou. Vambora? Vou passar ali, como é? Papi, papuzi, como é? Japi, jacutão. Não, Chupi, jucati. Chupi e jucati, com vocês ali. Jucati agora. Rapaz, aqui. Vamos botar pra andar, ó. Jucati aí, vamos botar pra andar. Jucati. Não, a gente vai chegar de noite em casa. É isso aí, galerinha. Nós se divertimos. Olha, você fica feliz quando você descarrega, né? Quem vem aí pra esse, quem quer vir pra esse mercado aí, pra esse trabalhar na estrada, trabalhar com entrega assim, a longa distância, pessoal. Saiba de uma coisa. É extremamente cansativo, estressante e tem que ter muita paciência, né? É, tem hora que dá uma atençãozinha, né? Olha só, cara. Menina, só o olho, hein? Ali em cima? Só os carros elétricos. Ainda mais quando você fica esperando pagar o saldo, né? Até agora não pagaram o saldo. Não pagaram o saldo. Ah, paga o saldo, meu filho. Pra nós ficar mais contentes. Pagaram o adiantamento, mas não pagaram o restante. São 8h52 ainda, eu digo, tenha calma. É. Mas desde ontem, né? Desde ontem. Descarregamos ontem, daqui a pouco a gente vai mandar assim aquele avizinho, olha, eu tô aqui, olha, eu existo, viu? Estou aqui, viu? Aí, galerinha, estamos passando aqui por Lagedo, mais uma vez aqui, ó. Vou ver se eu encontro aqui um local que eu já comprei queijo aqui, deixa eu ver. A gente já passou umas duas vezes, tá? Fechado, acho que entra por aqui, Rodrigo. Aqui, ó. É aqui não, ó. Cara, é incrível. Acho que não sei se tem mais. Aqui, ó. Aqui. Aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. A gente já parou aqui, ó. Casa do queijo da carne. Vê se a menininha tá aí, ó. Vê se ela tiver aqui, ó. Aí galerinha, ó. Casa do queijo da carne, olha ali a Viviane ali, ó. Hoje eu comprei queijo mussarela aqui, ó. Aqui é Lagedo. Hoje não foi queijo coalho, mas comprei mussarela ali. R$30 o quilo. Bom, comprei um monte de queijo. Mas é a ratinha, né, dos queijos, né? Olha lá, ó. Beleza? Passou aqui em Lagedo, ó. Casa do Queijo da Carne. Tem vídeo no canal que mostra aqui a Casa do Queijo da Carne. Daqui a pouco eu volto. Aí, galerinha.
Estamos saindo aqui de Lajedo. Casa da Carne e do Queijo. Aqui tem uns queijos bons, viu? Já comprei queijo aqui. Quem é da antiga do canal, quem segue o canal há algum tempo, já sabe que a gente já... 2022. Parei pra comprar queijo aí. Depois a gente para pra comprar, mas nunca filmei. Só em 2022 gravei. E hoje gravei novamente. Tô com mais tempo, né? Quando a gente passa aí corrido, não... Antes a gente vendeu, era com quem é que tava aí, que a gente comprou? Era... Da outra vez foi com a Jane. Jane, agora foi a Viviane, Viviane, né? Procura a Viviane, disse que veio pelo canal Robson Alto do Sol. Lajedo aqui, ó. Casa da Carne do Queijo. Né? Beleza? Legal, ok. Já assisti o vídeo de Robson na Alto do Sol e... E vambora. Próxima parada, vamos passar ali em Cachoeirinha. Cachoeirinha também é terra do queijo, né? Também. É a mais forte ainda. É, tem a feira. Ih, rapaz, feira foi ontem a feira, ó. A feira do queijo. Ó, Cachoeirinha 21, São Caetano 42, Caruaru 60 km. Daqui pra Sanharó, ali pra... da região, né? Mais sertão, é terra do queijo. Vocês que acompanham o canal sabem que a gente já foi lá em Sanharó buscar queijo. Peguei queijo lá em Sanharó, buscar uns queijos lá. Sanharó é a terra do queijo também. Toda essa região aqui é a terra do queijo. Queijo de coalho. Queijo mussarela ali que eu comprei comer agora. Tomei um cafezinho. É no 0800 o cafezinho ali, viu? Ainda comi queijo. Eu digo que não comi o queijo, não, Digo? Não, eu fui arrumar as coisas aqui. Eu digo que fui arrumar, eu comi queijo. E tomei café. Beleza, galerinha? Tá bom, daqui a pouco eu volto. Galerinha, Cachoeirinha. Aqui também é a terra do queijo, hein, galera? Aliás, aqui é que é a terra do queijo também, né? Assim, aqui tem uma feira. Na quinta-feira que foi ontem, né? A feira do queijo, né? Que é um negócio assim, top. Quero ver se eu consigo entrar aqui na cidade hoje. É aqui, né, Odir? Não, mais na frente. Aqui tem uma rua principal, ó. É, mais na frente. Pra gente... ver se a gente compra um queijo aqui de coalho. Aqui também tem carne de carneiro, carne de sol e queijo. Onde é que eu vou? Na verdade, aqui tem bastante ponto de vender queijo. É, tô procurando também que aqui não seja na BR. Né? Pra gente não precisar... Aí, galerinha, também, ó, Mr. Carnes aqui em Cachoeirinha. Comprei aqui queijo de coalho. Comprei queijo, eita, queijo do reino. E provolone, dá pra ir? Dá pra ir. Cachoeirinha, pessoal, aqui, ó. Atenção, o preço que a gente comprou foi bom, que ali é 21 também, ó. Vou ver se tem outro aqui pra gente... Tô me enchendo de queijo hoje. É a entrada essa daí. Ah, lá pra dentro deve ter muita coisa. Cachoeirinha, pra quem é de Cachoeirinha já deixa aquele like, né? Curta, compartilha, comenta, se inscreve no canal aí. Só falta agora o parmesão, né? Queijo parmesão, se ele tiver, compra ali. Eita, Cabador, vamos embora. É na ponte que ela disse, foi? Depois da ponte. Cachoeirinha pra galera aí, tá? São 10 horas da manhã, meu filho. Cuida! Cuida, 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 cuida. Cuida. Eu acho que é ali, ó. Ali, quer ver? Acho que é. Aqui não, ó. Aqui, ó. Acho que é esse aqui, ó. É aqui? Aí, galerinha, ó. Aqui foi o queijo parmesão. Laticínios Cachoeirinha. Laticínios Cachoeirinha. Também recomendo aqui, ó. Hoje foi o dia do queijo aqui. Daqui a pouco eu vou tirar uma foto, vou fazer um vídeo quando eu chegar em casa. E vou colocar nesse vídeo aqui.
dos queijos que foram comprados aí. Vamos ganhar direitos autorais aqui, viu? É, ligamos aqui o som aqui, ó, tá ligado o som. Olha, rapaz, a prancha na frente da gente agora. Vambora, com a graça de Deus. Pronto, galerinha, agora é só quando chegar lá em Caruaru, eu mostro aí pra vocês. Pronto, beleza? E eu mostro o queijo, viu? Não se preocupe não. Eu mostro, que o pessoal perguntou um dia desse. Cadê o camarão? Agora eu vou. Então tem que mostrar o queijo, né, Zinho? É. Daqui a pouco eu volto. Aí, galerinha, mais uma vez aí pra vocês, ó. Caruaru aí, ó. Caruaru aí no canal aí pra vocês. São 10 horas e 53 minutos. Depois de muitas paradas pra comprar queijo. Agora que estamos por cá, ó. Caruaru aí, mais uma vez aí pra vocês aí, ó. Eita, quanto Caruaru. Radar fixo, limite 60. Tá virando nossa rota aí, né? É isso aí. Tá virando já uma rota aqui pra Caruaru aí. É isso aí, vamos atravessar Caruaru. Encerrar esse vídeo aí com vocês. A gente veio lá de Garanhuns, né? A gente saindo lá em Garanhuns. Teve aqui Caruaru, Garanhuns e Garanhuns. Garanhuns, Caruaru. Belezinha, galera? Só o ouro aí, ó. Caruaru, capital do forró, né? Cidade grande, viu? Só o ouro, top. Tá, o trânsito até tá cegado. Aqui é como se fosse assim um... É como se fosse, não. É uma via expressa, né? Um contorno aquele... Caruaru, precisa não passar ali dentro da cidade ali. Corta a cidade aqui no meio, mas... É, mas vocês apreciam, né? Dá pra apreciar a cidade aí, ó. É isso aí. Espero que você esteja gostando desse conteúdo aí, desde ali de... Ei, rapaz, bichinha, paldoguinho. Desde ali Garanhuns, né? Saímos lá de Garanhuns. Oito e pouco da noite, da manhã. Na verdade, esse vídeo começou ontem, né? Pra vocês, né? Começou ontem, que eu digo, né? É, começou no dia 4 e agora é dia 5 já. Começou lá em Garanhuns à noite ali, né? Quando a gente chegou, a gente tava descarregando, né? E vocês viram aí que o Rodrigo mostrou aí, né? Não, viram não? Vamos ver agora aí, ó. Olha aí, ó. Vou botar pra vocês aí a foto aí dos queijos que foram comprados aí. Aí o Rodrigo olhou assim, vixi. Tá mais bonito. Arranjou, tá mais pra mostrar. A galera disse que a gente não mostra. Aí eu mostrei aí, ó. Beleza, galerinha? Caruaru, eita coisa boa. Saímos de um friozinho lá de Garanhuns. É, 19 graus lá, bem gostosinho. Vai aqui pro calor de Caruaru aqui. E aqui também é friozinho à noite, mas hoje tá... Tá quente. Graças a Deus não choveu. Com certeza deve chover ali por queimadas, né? E por Campina Grande, que sempre chove, né? Aquela região ali. Eu acho que por lá de lá deve estar chovendo. Aqui não choveu. Hoje aqui, ontem pegamos uma chuvazinha quando a gente veio. Muito feliz porque a gente conseguiu ontem, carregar ontem. E vim aqui até Garanhuns e conseguimos, apesar do horário aí. Descarregar ontem mesmo, concluir com sucesso aí o frete. Então assim, agradecer a Deus, né? Conseguimos aí concluir mais um contrato aí. E estamos voltando vazio. E vamos parar lá em Campina Grande para ver se tem alguma coisa aí para Natal. Ou para João Pessoa. Tá bom? Senão a gente vai por dentro e vai gravar pra vocês bastante cidades ali da Paraíba, se der. Beleza? Senão... Eita, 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 eita. Rapaz! Vocês estão brigando, né? Aqui é pra... Aqui é assim! Ali, rapaz, acabamos de ver a galera ali atrás, mais um acidente aqui na região de Caruaru. Assista meus vídeos aí, assista meus... Sempre falo isso. Aqui não é brincadeira essa região. O cara acabou de pegar um Unozinho ali, rapaz, e acertar a traseira de um Onix Cerato. Aquele Onix Turbo. Ali na tipo assim, esse aqui, ali na lombada, né? O Unozinho acertou a traseira do Onix
também é novinho. Oi? O Onix é novo, novo, novo. Zero, é zero o Onix. Ali o cara já vai deixar o Uno empenhado já. Já deixa o Uno lá mesmo, já. Já fica lá para vender, para pagar o conserto. E é caro ali, viu, o serviço ali. Vamos encerrar, Rodrigo? Bora, aí é 110 aí o radar aí na frente. Passamos Caruaru, menos de 100 aqui. Passamos Caruaru aí. E encerrar um pouquinho mais na frente ali pra galera ver o resto. Né? O cara vem aqui, chega, vem. Galera aqui gosta de andar pegado, viu? Então daqui a pouco eu vou passar aqui, deixar ele passar aqui à vontade. Pois é, se você gostou, curta, compartilha, comenta, se inscreve. Manda aí para seu familiar, para seu parente, seu amigo, que é de Caruaru, que é de Garanhuns, que é nessa região aqui toda aí. Passamos por Lajedo, Cachoeirinha, todas essas cidades aí mostrando para vocês. Isso é uma viagem que mostrou bastante cidade desde que a gente veio, né? Desde Currais Novos. Acompanha aí todos os vídeos, né? Não é mais aquela série, porque agora ela virou o nosso trabalho, virou uma coisa muito constante, né? Então, assim, não estamos fazendo a série, a viagem para Bahia, viagem para o Rio, não. Agora é o nosso, já é o nosso trabalho, então, assim, tipo, é o que a gente faz, é estar na estrada mesmo, entendeu? Então, lá vai outra motoca, eita, acabador. Então, vamos encerrar com o Salmo 23, como a gente sempre encerra, desejando a vocês muita paz, muita luz. Eu não sei quando vocês vão assistir esse vídeo, mas quando estiver assistindo, sempre tenha em mente uma coisa: Deus na sua vida em primeiro lugar, tá bom? O Salmos 23, versículo 1: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é nosso pastor, nada nos faltará. Amém? Amém. Fiquem na graça, na paz de Deus e aguarda aí os próximos conteúdos. Fui.